Bosta. Senti essa. Ah, certo. É só descer na rua. Thank you.
porra. Tá. Hora de ir. Tem que ter um jeito de sair. Bora lá. Thank you.
puta merda! Cusão! Odeio Seattle! Ah, me tira desse lugar, caralho. Tá bom. Onde é que eu tô, porra? Tá bom. Você tá aqui e o hospital tá ali. Atravessar o parque.
Consegui. Cacete. Devem ser os cicatrizes. Não importa. Hospital. Ah, melhor não ter enforcado a Nora. Não. Cara, que bosta.
Pro outro lado. Eu devo caber. Por favor, não faz isso! Ah, que porra. O Isaac está planejando alguma coisa. Até quando eu te conto? Só... Escuta. Eles estão tomados para o pecado. Eu não queria isso. Libertai-os! Merda. Agora ele tá livre. Agora ele tá livre. Vê se tem retardatários.
Correu para aqueles carros. Onde ela foi? Se espalhem. Atenção. Não deixe ela escapar.
Cuidado com retardatárias. Vamos achar ela. Peguei. Acho que acabou. Cidade de merda. Agora cadê essa porra de hospital?
Beleza. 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 Seu filho da puta! Não deixa ele escapar! Correndo! Hospital.